Eu tenho uma imagem aqui, ó. O trem de pouso, verde. O avião aqui é verde. Trem de pouso verde. Quem que tá comigo na linha, Peran? Comandante Virgílio Dantas. Comandante Virgílio Dantas. Ele é do grupamento aéreo e tá com a gente aqui. Comandante Virgílio, boa tarde. Obrigado por atender o jornalismo da Record. Queria que o senhor passasse essas informações já confirmadas. Acidente aéreo aconteceu, 4 corpos foram encontrados e no local do acidente os documentos do cantor Gabriel Diniz. É isso, boa tarde, obrigado por nos atender. Boa tarde. A informação que nós temos é que o acidente foi confirmado, né? A aeronave caiu aqui próximo na região de Estância, né? É uma região litorânea, caiu numa região de mangue e nós temos a confirmação de 3 corpos. Essa informação aí sobre cantor, nós não confirmamos ainda não. A gente até nem sabe como é que esses documentos foram aparecer aí nas redes sociais. Mas o fato é que nós fomos acionados pelo Salva Aero Recife para apoiar que uma aeronave perdeu contato com o Centro Recife. E aí nós deslocamos um helicóptero até a região, informada pela FAB, e lá foi localizado os destroços da aeronave dentro do mangue, como eu disse, é uma região de manguezal, e aí foi utilizado um barco, né, uma lancha, foi até o local e foi retirado 3 corpos, até o momento, né. Então, comandante, eu vou pedir um minutinho, vamos alterar essa informação. Não são 4 mortos, são 3 mortos, a informação oficial. O que chama a atenção é que a gente viu 3 pessoas na aeronave. Então vai ao encontro daquilo que a gente viu. As buscas continuam? Existe a possibilidade de ter mais gente que estava no avião, de ter sobreviventes? Conta isso pra gente, comandante, por favor. Infelizmente eu não vou poder te informar. Quem poderia passar essas informações, confirmar, é o Departamento de Controle de Espaço Aéreo, até porque essa aeronave decolou, com certeza com um plano de voo, e no plano de voo é registrado a tripulação, passageiros, se for o caso. Então quem pode passar essa informação é o Departamento de Controle de Espaço Aéreo, que tem realmente essa informação. A informação que eu tenho para passar para vocês é essa, que a nossa aeronave foi até lá, ela foi acionada pelo Salva Aero, e localizou a aeronave onde ela caiu. As equipes de resgate chegaram até o local e até o momento a informação que nós temos são de 3 corpos. Agora, quem são, eu infelizmente não posso confirmar para vocês. Correto. Eu sei que, obviamente, ainda é muito cedo para falar sobre as causas do acidente aéreo, mas em um dos vídeos eu vejo que chove no momento das buscas. Nós tínhamos uma condição de mau tempo na hora ou não? Não, essa condição de tempo chuvoso é normal aqui nessa região nossa, nesse período de maio, junho, que são a estação das chuvas, mas nada que impeça o voo, sabe? Entendi. Então, não seria o mau tempo uma das causas desse acidente. Então, comandante, obrigado por atender aqui o jornalismo da Record. Conversei com o comandante Virgílio.